Boa noite a todos. É domingo, dia 1º de setembro, 1h da manhã. Estamos aqui no escritório trabalhando e estou encaminhando esse áudio para as pessoas que estão me procurando pelo WhatsApp com dúvidas, com solicitações, e na sua maioria são solicitações de cancelamento. Para a gente conseguir atender a demanda, peço desculpa, não é viável responder mais de 1.000 pessoas que estão me procurando pelo WhatsApp. Então, estamos automatizando esse processo. Gostaria que todos vocês ficassem tranquilos quanto ao prazo do dia 6 de setembro, ou seja, até a próxima sexta-feira, todos os pedidos de cancelamento estarão processados. E todos os nossos clientes receberão por e-mail um memorial de cálculo dizendo exatamente os valores que cada um tem de direito e referente à garantia de satisfação. Os cálculos que as pessoas tiverem dúvidas, elas poderão por e-mail mesmo responder e solicitar uma revisão. E no máximo, em 2 ou 3 dias, uma pessoa da nossa equipe entrará em contato a referente às revisões. As pessoas que estiverem de acordo com os valores e verificar que estão corretos, responderão ao e-mail com OK, informando os dados bancários para pagamento. Nada bem simples, simplesmente dizendo estou de acordo com os valores, segue dados bancários para pagamento. Coloque seus dados de banco, agência, conta. O nome completo e o CPF tem que ser da mesma titularidade. E se você utilizar uma conta de algum banco digital, você pode informar também os dados da sua conta no banco digital. Então, assim, muitas pessoas estão me pedindo para ajudá-las no processo de cancelamento. Devido ao alto volume de contatos que estou recebendo e devido às obrigações que temos para terminar as estruturas necessárias, concluir todas as modificações e ajustes no sistema que serão concluídos essa semana, concluir a automatização do processamento de cancelamento para que seja possível responder a todos mais tardar na sexta-feira, dia 6. Tudo isso demanda uma dedicação e um tempo, o que impossibilita responder individualmente a cada uma das pessoas que estão buscando contato através do WhatsApp. Eu peço também que foquem no suporte, que é o canal onde as pessoas podem tirar dúvidas, onde os nossos clientes encontram as informações necessárias. Muitas dúvidas são referentes ao relógio. O relógio é o instrumento dentro do escritório virtual que marca o valor, né, a porcentagem de ganhos que os nossos clientes já tiveram pelo trabalho, pelo desenvolvimento do marketing direto. Então, esse relógio é um dos pontos que estão sendo ajustados. Ele já está no sistema, funcionando, mas algumas regras de negócio estão sendo ajustadas nas contas devido à transição que vai ser explicada ponto a ponto ainda essa semana, apresentando todas as novidades, todos os ajustes, todas as melhorias que houveram para os nossos clientes. Se alguém tiver alguma dúvida, pode deixar mensagem novamente. Eu só peço paciência. Sempre que possível, eu leio as mensagens que tem e gravo um novo áudio para que todos possam ouvir as explicações, porque muitas vezes a dúvida de um é a dúvida de todos. Então, em resumo, referente a cancelamento, estará ainda essa semana um processo automatizado, onde todos os nossos clientes que desejarem ou não tiverem mais interesse em continuar no projeto, receberão por e-mail, até sexta-feira, os valores exatos que têm a receber. Qualquer dúvida, estou à disposição. Podem mandar mensagens que sempre que possível serão lidas e respondidas. No mais, segue o canal de suporte. Eu vou mandar uma mensagem escrita junto com esse áudio para que todos tenham acesso às informações através do nosso canal de suporte.
Uma boa noite a todos.